sou Tiago Gouveia, sou dono da estação 1832 em Valença, com o conceito de restaurante, bar e discoteca. De gente nesta discoteca? É assim, na parte do restaurante temos o público-alvo, são mais espanhóis, temos um conceito de tapas e vinhos. A nível de gins, atingimos um público mais velho, porque temos as músicas dos anos 80 e bebidas premium e cocktails. Na parte da discoteca, atingimos o público em geral, desde os 18 anos até uma faixa etária de cerca dos 40 aos 50 anos, à quarta, à sexta e ao sábado. À quarta-feira temos o conceito mais académico, que é para a Universidade do Alto Minho. À sexta-feira e ao sábado são noites sempre temáticas, com DJs e artistas convidados na casa. Uma estação de ferrocarril como lugar de distração? Sim, é muito curioso, desde que cá cheguei a Valença e vi este conceito, uma discoteca-restaurante instalada numa estação de comboios, achei muito, muito atraente e trabalhei muito para conseguir tê-la e trabalho diariamente para que seja um êxito, principalmente na parte noturna, porque acho que é uma casa que merece estar de portas abertas a todo o nosso público e que merece estar sempre cheia, porque é uma casa, como pode ver, encantadora, com uma beleza natural única, porque desde o início da obra decidimos deixar toda a infraestrutura, tanto pedra como de telha e chão, original, desde 1882, que esta estação cá está, e apenas metemos 3 ou 4 pormenores na casa para fazer a diferença e para montá-la como clube. Esse un lugar de distracción, pero no solamente eso, hay también restaurante, bar, etc. Exactamente, a restaurante, bar y discoteca. ¿Y cuántas personas acuden cada semana? Por semana passam entre quarta, sexta e sábado, e a contar com o restaurante, cerca de 1000 pessoas por semana, o que dará 4000 pessoas por mês. Muchísimas gracias e esta noite. Esta noite deixo-vos desfrutar do convidado que temos e da alegria dos nossos clientes. Obrigado. Además, temos um artista invitado. Exatamente, Mai Tai hoje está na casa, é um artista do momento, com duas músicas muito conhecidas em Portugal, está nas rádios e está no topo, e desfrutem.